crime e corrupção. Larga a arca! Invade agora, muita vai, ação vai, vai! Numa história eletrizante. Eu vou dizer uma coisa que eu aprendi em todos esses anos de serviço. Não confie em ninguém. Samuel L. Jackson é... O Cara. No Cine Rede Brasil Top, sábado às 10h30 da noite.